Ei, Rei Car Multimarcas, para você comprar o seu carro hoje e sair feliz da vida. O nosso querido Felipe já está aqui para te trazer ofertas. Hoje a gente vai falar de duas marcas, hein? Fiat e Chevrolet. Aproveita, vai! É isso mesmo, pessoal. São quatro oportunidades para vocês que não pode perder. Vamos começar aqui falando de um Onix Plus LT 1.0 Sedã, né? Um carro maravilhoso, é um carro, pessoal, 2022. E o preço? R$73.900 abaixo da tabela, pessoal. A tabela desse carro é 80 mil. Carro com 24 mil quilômetros. Boa, Felipe. Eu tô apaixonada nesse Fiat Cronos, gente. Banco de couro, tá lindo demais. É isso mesmo. Esse aqui chama atenção demais, né? Não é à toa. Esse aqui, pessoal, é 2022 também. A versão 1.3 Drive S Design. Por isso que ele conta aqui com esse farol em LED. Tem roda de liga, o interior maravilhoso também no precinho, R$75.900. Tapete vermelho, porque este daqui foi coroado o rei da semana. É isso mesmo, pessoal. Aqui é a nossa prata da casa. É um Corsa 2011 1.4, carro de único dono. Pessoal, é aquele precinho que vocês gostam, R$29.900. Quanto? R$29.900. Tá barato demais, viu? Que tá muito barato. E é claro, economia pro seu bolso, só aqui na Rei Car. Vamos falar agora de Fiat Argo. Go. Pessoal, Fiat Argo 2021 é um carro aí que caiu na graça do povo, né? Com essa multimídia dele maravilhosa. Olha só, esse aqui é 2021 Drive 1.0, já tem também roda de liga. E o preço dele? R$61.900 para vocês, a TV do carro. E detalhe, esse carro aqui tem IPVA 2023 total pago. Uma realeza de carros para você escolher, tá onde? Aqui na Rei Car Multimarcas. Aproveite! Avenida Babita Camargo, 1295, Cidade Industrial. Valeu, Felipe! Tá esperando o quê? Vem pra cá, vem pra Rei Car.